inclusive é o oposto do que falam de veganos. O vegano deveria ser considerado o cara que menos quer ser superior, porque ele tá tentando meio que se igualar aos outros animais. Na assim, medida do possível. Isso, na medida do possível praticável. Agora, você comer os outros animais, subjugar, colocar fazer ele nascer com inseminação artificial, criar numa vida de merda com antibiótico, não sei o quê, pra depois matar esse animal e comer a carne dele num sistema completamente ineficiente, se a gente falar de meio ambiente. Porra, isso é querer ser superior. Você já viu aquele filme do Steven Kutz, é uma animaçãozinha que chama Man, que é um carinha, uma animaçãozinha, um carinha vai andando e matando cobra e cortando árvore. Porra, é legal pra caramba isso aí. Já fica a dica cultural pra rapaziada.